job. A-Sight! Vai, amigo. Porra, imbecil, velho. Parou no meio do nada, mano. Nossa, nem plantar nessa caralho, velho. O cara fica pulando igual um idiota, cara. Vai, porra de gameplay é essa desse cara, mano? É, o bagulho é jogar assim, ó. Foi granada aqui já. Foda-se. Já buraco aqui a mãe vagabunda. Onde é que essa porra dá, hein? Pega C4, criatura. Você tava com a C4. Meu Deus, é muito difícil. Errei, foi moleque. C4 base. Meu Deus, é. Sai do meio, vagabundo. Agora não sei nem pra que bomba eu vou, mano. O cara tá aqui já. 10 no pixel, mano. Mano, nem fudendo, viado. É muito difícil esse mapa mesmo, viado. Concordo com vocês, é muito difícil. A burrice dos caras torna difícil. Olha, olha. É muito difícil. Caralho, o que que eu tô jogando? Mano, na moral, esses caras voltou do carnaval bêbado, viado. Tá tudo bêbado. Esses caras tão tudo bêbado do carnaval, tá ligado? Chegaram em casa ali, do churrascão. Ah, que leva a merda. Vou jogar ranho. Só pode, viado. Porque assim, não tem outra explicação, mano. É maluquice. Caralho, viado. Esses caras tão muito doidão de corote. Chevette, corote. Ah, ele tá achando. Nossa senhora. Esses caras estão muito longe, ó. Olha o bunny hop dele, mexendo a tela toda hora. Sabe nem o que tá acontecendo. Na moral. Base dele, né? Caralho, cara. Mundial, foda-se. The pause in the 1v2 situations. Tem Crossfire Brasil. Oh my god, it's pausing 1v1. Holy shit, motherfucker, I'm doing bitch. The pausing in the clutch man for a situation. The ranked match, the carnival folia. 2-0-2-4. It's 9 pausing. Oh my god. Que porra é essa, velho? Volta. Vai. Bom, como os caras enrolam pra plantar, mano, eu vou enrolar também pra ir. Os caras não plantou até agora, 1x3, mané. Não é possível que era só ele perdido no mundo das drogas ali não, velho. Já tô falando, os caras não jogam o jogo, viado. Mano, os caras não jogam, gente. Eu tô falando, gente. Cara, eu ouvi você. Mano, dá pra subir aqui não? Dá não. T
todo fofinho. Tá aí, meu nobre. Cadê? Pega pop. Meu time 2x9, 1x6. Vai tá jogando de faca na mão no meio do mapa. Aí, aí. Esse aí é o fã mais fraco do QA, ó, gente, jogando. Fã mais fraco do QA. Assisti gameplay do QA todo dia, ó. Caralho, QA. Olha aí, ó. Teus fãs jogando, QA. Difícil, cara, difícil. Complicado, mano. Muito complicado. Salve, TH. Foda isso, a paciência me condena. Suponhamos que não vai ter ninguém em base, né? Vamos acreditar, né, Ponzinho? Top 5 já é realidade. Aí não pega nada. Ah, só tem mais um. Mais um só. Coisa linda. Meu Deus, 21 nesse mapa perco, cara. Porra, sacanagem. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Se eu não tiver janela, eu sou uma geladeira frost free, viu? Só a dica do ano aqui. Partida divertida pra caralho, velho. Todo mundo de óculos, ninguém sai da base. Tá perdido na guerra e passou a mira duas vezes em cima do cara, não atira. O cara tá dentro da base ainda, meu Deus, gente. Porra, tu não vai defusar no aberto, né? Puta que pariu, meu Deus do céu, velho. 12 anos de crossfire, velho. Eles ainda não aprenderam que dá pra defusar a C4 desse jogo de longe, sem nem olhar pra ela. Que loucura, Deus. Por isso compra curso de pro player, viado. Por isso. Pro player ensina isso aí pra eles aí, ó. Maninho, ó como é que eu defuso essa quarta, maninho. Sem olhar pra... Oh, meu Deus, como você faz isso? Ai, que revolução. Vai abrir direto, vai voltar, hein? Vai voltar, né? Apesar que estão em times contrários, então eu tô de boa. Aí você ficar só no ouvido e ia falar, tá bom, mano, mas dá pra tu jogar aí.
Vai ficar, ah, o cara lá errar. Tá bom, mano, joga aí. Fica quietinho, joga aí. Ganhar, ganhar, perdeu, perdeu, irmão.